Você vai acompanhando tudo lá ao vivo aqui, hein? Aí, mas agora sim conseguimos entrar na hora aqui. Estamos com 11 minutos e 25 segundos aí, hein?
uns 8 minutos e meio aí. Thank you.
quase. Thank you.
time do Asca vai buscar. Time do Asca. 18 a 16.
defesa ali, a linha defensiva do Urandesco. Busca encontrar espaço por cima. Thank you.